Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo. E aí, tu vai fazer o que hoje por aí? Hoje eu estou por aqui, vou... Tá observando aqui, né, o que, é que tem pra fazer, né? É, mostrar aqui, ó. Primeiramente, logo esse pezinho da celora, ó, que tá botando, ó, pra aí, ó. Coisa linda. Tá vendo? Ele dá safra duas, três vezes, né? Iguinho ali tá fazendo o que, Igo? Regando, é? Tá trabalhando, né? Aqui, tu tá bonzinho, o povo tá perguntando se tu tá bonzinho, olha. Graças a Deus, tu tá melhorzinho, né? Sim, diz. Aqui, ó, essas daqui, ó, tão feinha, mas aí, né? Tá por aqui, ó. Essas daqui, tá ó. Feinha, é porque essas são de fazer muda. Olha, daqui, aí a gente ó, corta. Tá vendo, ó, quem quiser comprar, olha. É. Tudo essas aqui, daqui ó. Tá tudo disponível. Tudo disponível pra venda, olha que coisa linda, ó. Tá vendo? Tudo. Sabe como é o nome dessa daí? Não. É Cali Argentia, de... É. Cali Argentia? Argentia. Argentia, veja como é. Tudo aqui, ó. E olha. Essa é a Glauca, mostra essa Glauca aí, como tá bonita. Essa? Tinha gente, essa daí, ó, verde. Mãe. Essa verde? Sim. Essa tinha aqui, gente ó. Até perguntando se tinha disponível. Olha aqui, tem, ó. Quem quiser, ó. Foi, mãe, botei os pintos já tem. Pra dentro. Veja se tá certo aí. Tem, oi, tem muita. É, não. Rega. Tem muita. Uhum. Deixa aí, Guinho, regar. Tem muita, tem, ó, aqui, ó. Aqui, já precisa ó, mudar para um vaso. Aí não foi credia a caia de. Essa manhã. Sim, ó, cortaram, a gente queria que cortasse, manhã, né? Mas também vê o que aconteceu. Vai regando aí, meu amor. Deixa eu gravar aqui mais manhã. Olha. Aqui, ó. Você vai chegar no portão batendo, mãe, vem pra cá. Tem que ir lá, mãe. Olha. Mãe, eu tô regando. Eita, gota, olha pra aí. O que aconteceu? Foi. E galera, regador de planta, ele tá dizendo. Aí, e tu não viste não, não foi? Ô meu filho, vai abrir o portão, vá. E já você tá lá? Eu acho que daqui a pouco eu chego. Deixa o portão aberto, escolhe lá com a pedra, vá. Não. Vai lá, meu amor, vai. Diga que eu tô trabalhando, Inha. Não, bota aí no chão. Daí. Vai lá abrir o portão pra Jessé? Deixa aberto. Olha essa aqui como tá bonitinha, você tá vendo, tá? Tá. Não sei como não bateu nessa aí também, né? Foi sorte, não foi nenhum. Foi. E essa aqui é a minha, eu achando que era a Didinho. Aí não fiquei nem tão, né? Eu disse a Didinho, aí. Mas quando eu soube que era a minha, vê. Lachou mesmo no meio. Mas ela vai cicatrizar. Aí Dinho disse que ia amarrar aqui, olha. É. Aí ele disse que vai amarrar aqui e deixar, entendeu? Deixa ela amarrada, é. É. Olha aqui, ó, o pé de anador, que serve pra dor. É, essa daí é anador, né? Da Paraíba, com fiozinho. E como é que toma isso aí? Como é que usa isso aí? Eu acho que cozinha, né, Cleide? Na água e toma um chá, né? E é, cozinhando, é? Toma um chá. Oi. Aqui, ó. Aí, ó. Virou aquelas partes ali todinhas. Toma o regador? Virou aquelas partes ali todinhas, eu levantei. Vixe, isso aqui tudinho, não foi? Isso aí. Opa, tá ali, meu caco, como tá virando. Tem um caco aí podre. Eita, apodreceu a pitaia, olha. Olha, o que aconteceu? Eita, agora eu vou ter que salvar essa parte aqui, ó. Vou replantar ele só. Que esses cacos estão enxertados, Inha. Aí todos acontecem isso. Yeah. É, olha que bagunça aqui. Aqui isso aqui ó. É tudo pra gente ajeitar. Olha aqui pra venda, quem quiser, tá tudo disponível pra venda. Ai, como tá bonita essas aqui, ó. Essa daqui é de quanto crente? Rosa do deserto. Olha, já vai estar florzinha. Mesmo. Essa, é, ela é, essa é, só, é simples, né? Essa tá de 55. Yeah. É. Tu achaste caro, foi? Foi, oxe, mas já tá formado o caldex, minha filha, ó. E a coisa de 25? Olha deixa aqui, ó. É umas pequenininhas. As menorzinhas, é. A Maria. Tu é uma resenha, viu? Olha, essa aí, olha aqui. Tu sabe quantos anos é pra ela ficar assim? Eu gosto disso, não, olha. Não gosta, não, é? Gostado de... dela como já tá, olha. Já tá botando pro, ó. Tu é uma resenha, viu? Tu gosta de apresentar, mas pra cuidar lá na tua casa tu não quer, né? Não tem paciência. Quer estar no meio do mundo, né? É, tô trabalhando, olha. Ai, como tá bem bonita essa daí, ó. Só é tirar, pra plantar, né? Replantar, né? É. Já tá cheia, ó. Tá vendo? Essas daqui, ó, também é pra venda, né? Quem quiser, né? Isso, é paraguaense essa. É. Essas folhinhas a gente tira. Olha, essa aqui também, ó. Olha, já estão tocando fogo, ó. Isso é um... Olha. É. Pra isso venda. É um veneno pra Igor. Pra venda. É. Olha, pedi arruda. Arruda. Arruda eu levei o povo, nem quiseram, depois não foram malhar. Oi. Pede Juan. Oi. Grava eu. Grava eu? Olha, pedindo pra gravar ele. Pede Juan. Olha,
Olha, pé de pimenta. Poxa, olha aí como tá grande. Olha o pé de pimenta, como tá bonito. Tem muda desse pé de pimenta, tem uma mulher querendo pé de pimenta. É agora. É. Eu tenho muito lá em casa, mas é pequenininho, vou plantar. Era pequenininho mesmo, que eu queria. Pra ver se ele pega. É de qual? É desse mesmo aí? É, parece que é dessa. Pronto, é dessa aí que eu queria. Não sei se é dela, né? É. Tem um botar lá, eu vou ver se é. Olha, pedra alecrim de manhã. Aí o alecrim como tá tudo bonito, não tá depois da chuvada? Não, o pé de macaçá. Depois da chuvada fica tudo bonito com a gota, né? Eu vou levar uns dois. Em acerola, olha. Vou levar uns dois copinhos desse amanhã. De que? De acerola? Não, de abacaxi. Ah, é, leva. Olha. Olha que bonito. Tá. Essa aqui, tu sabe o que é, Inha? Não. É uma orquídea. É. Mas é docinha. Olha, mostra essa dali, ó. Essa aqui de mãe, né? Como tá essa bonita. É a beijo. Olha, como tá linda. Foi mãe que ganhou. Foi. Tá bonito. Beijo rosa, ó. Aí, Guinho pedindo pra gravar ele, olha. Vem cá, filho, vou mostrar essa. Olha, aquele pé de planta aqui é tão feioso, né? Mas vê. Eu não acho feio nenhum. É frozinha dele. E o povo tava querendo muda dele. Foi. É porque a gente tem que tirar desse vaso. Porque esse vaso é terra, tá vendo? Uhum. Aí tá tão pesado no mundo essa terra, que é aquelas terras que o povo planta, não tem nenhuma, que ela compacta. Opa, aí tá parecendo um torrão. Gente, olha aqui pra venda, quem quiser. Aí, uma caqueira de sedum mendonça. Vai se molhar, meu filho, agora no chão. Tu vai se molhar aí, viu? Deixa ele trabalhar, rapaz, olha. Diga que eu vou trabalhar, que é pra comprar o iPhone de mamãe. É. Tem que trabalhar pra comprar as tuas coisas. Sim, a médica disse, sabe o quê? Tem que comprar capa pro colchão, capa pra... Ah, é, que é pra... E só encontra na internet. Mãe, é, então capa... a mãe traquinando ali, ó. Amanhã grava muito com eu. Grava muito com tu? Sim. Grava e trabalha. Olha, eu vou levar esse pequenininho, né? Pra plantar o pé de pimenta pro povo comprar. Isso. Olha, um, dois. Tu tem muito pé de pimenta assim lá, é? Tem uma tuinha lá, vou levar pra plantar, pra ver. Traz, tem uma moça lá querendo. Pronto. Olha. Ó, você do Mendonça aí, coisa linda. O rabinho de rato. Esse é rabinho de rato, né? Agora esse aqui é o da Maria. Olha, ah, mas vende também. Eita, que ela quer vender tudo. Vai vender as coisas da tua filha? Poxa, vendo, olha aqui, ó. Esse outro também, ó, pra venda. Vai, a Maria fica braba, nadinha. É. Olha, Credo, um pezinho de rosa já safrejando. Quem quiser comprar, olha. Olha, os pezinhos de rosa que mãe cuida. Porque ninguém agoa, né? É. Aí mãe de ninguém agoa, aí mãe vai dando água. Pronto, aí por isso que se salva, né, mãe, ainda? É. Também ninguém para. Olha, só o talo da suculenta aqui, ó. Olha o tanto de bebezinho que já deu de olhinha, olha. Olha, tá vendo aqui, ó, uma carreira? Uma, duas, três. Porque teve uma pessoa que me perguntou, inscrita, se só o talo da planta se cortar deixando, se ela brota aí. É. Isso aqui é a prova viva, eu gosto de mostrar pra vocês, ó. Só o talo, tá vendo? Tudo bebezinho. E aqui foi as hastes floral que eu plantei. Aqui é outras, vem, ó. É, essa aqui é uma perperômia, tá até seco, ó. E choveu esses dias, não foi? Foi. Olha pra aí, cada caldex, mas se o coisa tem esbagaçado essas daqui, ó. Diga aí, tu não ia pagar. Quem ia pagar era tu, porque tu que tava em casa. Ah, mas eu não vi ele. Vamos finalizar o vídeo? Já? Já. Oxi, olha. Vixe, mano, que pé de abacate. Eu quero até a... Tu quer acerola? É. Peraínha, ele quer acerola. E aí, capa o vídeo. Capa o vídeo. Quando eu comi aí. Tu comendo assim, gravar um vídeo. Tu assim? Sim. Vai? Eita, todo mundo viu que tá rindo. Tá rindo assim, azeda? É. É uma resenha, né? Querendo aparecer nos vídeos. Pronto, vamos embora, viu? Vai, Daninha. Já vou, viu? Vai agora, não. Tem a limpeza aqui pra tu limpar. Deus me livre. Eu vou deixar meu... Tu passa essa semana todinha sem vir. Nós foi lá no sítio a semana passada, nós nem fez o vídeo, não foi? Foi, deixar quando for de novo, né? É, pra nós mostrar lá, nem fez o vídeo. Aí chega agora, a vexa, tu vai se embora, é? Poxa, pra mim, tu ia dormir por aqui? Vou dormir, não vou não, pra casa não hoje. Ah. Eu vou pra lá. Olha, ou eu vou deixar um... Tu tava trabalhando de quê? De? Servente. De Maria, de servente. Foi lá fazendo um currado mais de tua, bicho. Pra até lá. Mas meu esposo. Olha, presta nada, é trabalhadeira mesmo, viu? Fazendo currado lá pra... E tu ainda tem coragem de trabalhar tua, de servente? Batendo cravo, fazendo massa. Manhã.
É trabalhadora mesmo, viu? Você manda todo dia pra semana, eu vou de novo. Duas semanas. Duas semanas? Duas semanas. Eita. Fazendo massa, batendo travejamento. Vai não, rapaz. Tu, olha, tu faz uma faca da gota, viu? Fazendo tudo, mas ganhou um trocadinho, né, mãe? É. Ganhou um trocadinho, mãe. Pois é. Vou deixar meu tchau pra vocês. Próximo vídeo, se Deus quiser, quando Deus eu voltar abençoe. Pra semana. Deus abençoe a todos, final de semana pra todos. E um chá e um abraço para todos. Quando é que tu vem pra gente gravar? Eu acho pra semana. Na sexta de novo, é? Eu acho que é na sexta. Pronto, vem? Na sexta que eu tô aqui também, né? É. Que eu vim nas quinta-feira, né? É. De Caruaru.